Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu quero falar sobre o principal efeito colateral do bruxismo nas crianças. Aqui na minha rede social eu falo bastante do bruxismo nas crianças, né? O que desencadeia esse bruxismo é o estresse, é o fator emocional envolvido, é o fator fisiológico também. Crianças que são respiradoras orais tendem a ter o bruxismo, crianças que têm ansiedade, que são mais agitadas, que têm um dia cheio, crianças que têm excesso de tela, elas podem desencadear o bruxismo sim. Então percebam que existe vários fatores que fazem com que a criança tenha o bruxismo. E o principal cuidado na questão da odontologia é o efeito colateral que esse bruxismo causa nos dentes em especial. E que eu venho dizer para vocês que o bruxismo causa desgaste das estruturas dentárias, dores articulares, dores de cabeça também são presentes em crianças que fazem bruxismo. E o principal cuidado é que quando acontece o desgaste das estruturas dentárias, esse desgaste não pode ser regenerado novamente, né? Uma vez que o bruxismo desgastou essa estrutura do dente, não tem volta. Então, por isso que fica meu alerta aqui. O diagnóstico precoce, o tratamento precoce, para que não haja mais a fricção entre os dentes, devem acontecer assim que diagnosticado, ok? Então, eu quero deixar aqui esse vídeo como um alerta, tá? Se o seu pequeno por aí faz bruxismo, procure um profissional, procure um ortodontista para que a gente possa interceptar e não deixar que as estruturas dos dentes sejam desgastadas, tá bom? Fico por aqui, até a próxima!